A Caravana da Cidadania é uma ação da ONG Bauru Transparente, a BATRA, com o Instituto de Fiscalização e Controle, o IFC. Qual a importância desse tipo de ação ser realizada nas cidades? Primeiro é levar o cidadão, que pelo simples fato dele ser cidadão, ele pode vir ao posto de saúde e verificar se o médico está presente, verificar se tem os medicamentos, se o programa Saúde da Família está funcionando. Então, ele pode fazer esse acompanhamento. A ideia do IFC com a BATRA foi justamente capacitar o cidadão, trazer o cidadão em loco para verificar isso e, no final, a gente emitir um relatório e encaminhar às autoridades competentes. Isso é o direito do cidadão que nós estamos implementando na população e que eles podem vir, não precisa esperar um ano, de 15 em 15 dias pode vir aqui uma vez por mês. O cidadão que se sentir prejudicado, ele tem todo o direito de vir aqui e fazer uma fiscalização. No Santa de Virges, o problema apontado pelos moradores é a demora no atendimento. Às vezes demora um pouquinho porque tem muita gente na frente, né? Mas se a gente quer ser atendido primeiro, a gente tem que chegar bem cedo. Porque se chega tarde, aí demora um pouquinho, né? Eu sempre sou atendida. Demora. Nem minha consulta era para 7h30, já vai dar 9 horas. Esta foi uma das 6 unidades básicas de saúde visitadas pela Caravana da Cidadania. A principal irregularidade foi encontrada no estoque. Foi a Maria que viu o problema. Qual é o grande risco de guardar esses insumos e esse material nesse lugar inadequado? Um incêndio, né? Material inflamável. Altamente inflamável, sem ventilação. Durante 2 dias, moradores de Bauru, como ela, participaram de uma capacitação para poder avaliar a situação desses locais. Os voluntários conversaram com os gestores, com os usuários e com os funcionários. O objetivo é envolver a população na busca por um melhor sistema de saúde pública. A gente tem o hábito de criticar muito os nossos administradores públicos. Então, e não faz nada. Então eu resolvi, quando eu vi a proposta da ONG, eu me interessei em estar fazendo alguma coisa, em estar fazendo a minha parte. No geral, a maioria das irregularidades encontradas nas unidades são urgentes e graves, sendo necessária solução rápida. Mas apesar disso, o serviço foi qualificado como adequado na cidade. Na medida em que a gente visita os postos de saúde, as unidades de saúde, nós procuramos identificar algum problema e apontar soluções para aqueles problemas. Mas a nossa avaliação, particularmente quanto à dedicação dos profissionais da saúde, quanto ao empenho deles em resolver os problemas que enfrentam todo dia, é muito positivo. Um documento foi entregue para o Ministério Público Federal e para a Prefeitura. A minha impressão é que esse documento é o ponto de partida de um diálogo, porque pode ser que muita coisa incluída no documento não seja o que tecnicamente é mais recomendável e tudo mais. Eu acho que ele permite a abertura de um diálogo, não é? Nós vamos entender melhor essas aspirações que são trazidas de como a unidade deveria funcionar. Eles precisam também nos ouvir nas limitações que nós temos no funcionamento dessas unidades, mas este diálogo eu acho que vai produzir uma possibilidade de melhor atendimento na área da saúde.